Por favor! Não reconheci esses sacos de carne decadente. Seu cheiro era de vampiros, mas eles mastigavam a carcaça da vítima, como cães. Esta casa dos mortos traz as marcas inconfundíveis do clã de Melkaia. A que profundezas desceu nossa dinastia? Se esses monstros eram os descendentes do meu nobre irmão, seriam eles tão baixos a ponto de recrutar iniciantes entre os cadáveres ressecados enterrados aqui? Meu irmão Melkaia foi feito por último e, portanto, recebeu a menor porção do dom de Kane. Embora imortal, sua alma não podia sustentar a carne, que conservava muito da sua antiga fragilidade humana. Ao que parece, essa fraqueza passou para sua descendência. Suas peles frágeis mal ocultam a decadência abaixo delas. Oh!
Cuidado, Raziel. Esses fantasmas são espíritos de vampiros que ficaram presos por muito tempo no reino espectral. Quando suas naturezas de vampiros se adaptam a este plano, eles se tornam devoradores de almas. Não permita que esses espíritos tornem a habitar seus corpos. Thank you.
Thank you.
Apresente-se, criatura. Não me reconhece, irmão? Mudei tanto assim? Melkaia! Sim, irmão. Você deveria ter ficado onde o mestre o colocou. Você achará Nosgoth menos agradável do que se lembra. O que aconteceu com o meu clã? Responda, irmãozinho. Ou arrancarei uma resposta dos seus lábios horrendos. Todos têm medo, irmão. Você despertou para um mundo de medo. Estes são tempos de mudança e tão incertos. Acha que não sinto nojo desta forma? Acredita por um momento que Nosso Senhor arriscaria seu império por causa de um herdeiro sem tradição? Basta de charadas. O que está dizendo? Você será o último a morrer. Diga-me, Melkaia, onde posso encontrar quem? O mestre está além do seu alcance, Raziel. Ele se faz presente quando deseja, e não quando ordena. Agiu bem, Raziel. Fui reduzido a isto? Um monstro? Um assassino? Elevado, Raziel. Não reduzido. Consumir a alma de Melkaia lhe concedeu um novo dom. As barreiras não substanciosas como essas não são um impedimento para você no reino espectral. Deseje atravessá-las. Você o fará.
Volte ao Santuário dos Clãs, Raeziel. A alma de Melkaia lhe concedeu os meios para entrar. Mas tenha cuidado. Todo esse vazio está abandonado, mas não desabitado.